Alemão, ficou com a sobra. Alemão por dentro, na força, bateu! Defesaça! Vai levantar na área o Anderson. Levantou, quem sobe? Alemão na trave, voltou, vai entrando, olha o gol! Acha de novo o Rodrigues. Agora tem um alemão na lateral direita. Para brasileiro, Rodrigues. Já passou o alemão. Tenta o cruzamento, levantou, a grande área, cabeceou, voltou. Dominou essa bola para Anderson, para virar o jogo aqui do outro lado para Alemão. É ele quem domina, lateral direito. Daí, Alemão! João Vieira. Roubou dele ali o Alemão, tá valendo. Puxou pro pé direito, que é o bom. Bateu cruzado. A bola foi roubada ali pelo Felipe. Tenta fazer o lançamento da frente na velocidade do Gustavo. Nas costas ali do Alemão. Ele vem na recuperação, vai fazer a proteção. Gustavo tá pertinho dele. Faz o balanço defensivo bem, ali o bom jogador também, que é o alemão. Já abriu a frente com o brasileiro, tentou roubar. De novo, pela direita. O alemão resticou essa bola pro Cris, vai sair cruzamento, ela vem por baixo, Milha, saiu da bola, Rodrigues! Ela explode na zaga, tá valendo, volta pro Rodrigues, pra Paul, de cabeça! Bate no meio essa bola, entregando pro Milha. Ele é rápido e ligeiro. Faz a firula, abriu pro alemão, vai sair cruzamento, vem por baixo. Pra Paul, não teve domínio, sobrou pra Rodrigo. Ensaiada por baixo, de novo pra Pagé, agora sim. Sai o cruzamento, alemão cabeceando essa bola.